E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Black Knight do canal Desocupados. Bom galera, já vim trazer aqui pra vocês a 14ª parte do detonado do Nioh. Sem mais delongas, chega dando com dos dois pés no peito aí do like, deixando seu comentário, se inscrevendo no canal, dando aquele gancho maroto aí no sininho pra não perder os próximos vídeos. Valeu galera! E não se esqueça de curtir na descrição do vídeo aí os canais parceiros aí do Desocupados, que é o Desocupando, que é o nosso segundo canal aí bem bacana. É o Dragons Games e o Gameplay de Tutoriais. Valeu, galera? Sem mais delongas, vamos embora aí pra 14ª parte desse detonado aí maravilhoso. This castle will fall. Run while you can. Nario, you tell her. Tony Kakugo, Kibe Teor. Samurai, Shiro Makrani, Uchijini, Sir Lobby. What are you waiting for? Onushua Kando Yori Nigi. わしの道連れはお主ではない。こやつらとあやかしどもじゃ。 最後の夜、殿とは今川武田という芸にも恐ろしき者たちと共に戦った間柄、今更言葉など入り申さぬ。殿が太平の世 Opa! Nossa, fase aqui eu me perco direto. Vamos lá, vamos ver se eu consigo. Já voltei pro lugar inicial. Tô me enrouco, galera. Vou evitar ficar fazendo os comentários aí, porque tô bem rouco mesmo. Eu tomei remédio, mas não dá uma melhorada não, mas. Aí voltei pro início.
estou perdido. Parece que me lembra aquela música do Leandro e Leonardo. Não sei pra onde vou. Essa piadinha parecida pra ser nossa. Meu Deus do céu, que piada podre. Mas vamos lá. Tá uma pontezinha marota ali em cima, hein? Achei o candango ali, ó. Que é o mestre das esquivas, meu irmão. Pode vir. Aqui é a pontezinha que eu falei, ó. Opa! Esse cara é meio diferenciado, hein? Pronto. Dá uma olhada num bagulho aqui, galera. Rápido, hein? This must be Kelly's work. Tell me where he is. Eita! Bem rápido, hein, galera? Bem rápido. Que isso, meu garoto? Pra que isso? Ou ele é pelado. Existe essa opção. Yo aquí, Mitsunari Dono, todo el mundo.
強き者がはびこる世を終わらせたかった。私が散った後も義に生き義に準じる者はまた現れましょうぞ。大谷義継殿討ち死にされました。戸田勝重殿、平塚為広殿も討ち死に。三成殿、落ちられよ。引かぬ、義は我らにあり。こたびは負けじゃ。ひとたび敗れながらも将軍となった頼朝公の洗礼もある。ここは引け。Bom, a fase não acabou. Vamos que vamos. Orega do Sorja! Cara, que susto, mano. Pra cá, que vai vir uma galera pra me pegar. Nocoro a Mitsunari no Kubi da Keja! Chabuz no Kubi da Tore! Hanate! Deixa esses caras se matar aí, mano. Vou pegar uns campeões do lado, né? Que isso, meu garoto? Pra que isso tudo? Que delícia, hein? Como recuperar a minha vida? Os caras do Dó! Itazo! Itazo! Forte! Agora sim. Agora dá pra encarar os caras. Eu vou preparado, né? Vai que...
いつぞやのと作り人か。お主とはいずれ刃を交えると思っておったわい。 I want Kelly, not you. ここを通すわけにはいかんのでな。参られよ。Já vim correndo, dá essa passada aqui por trás dele com o Noté, né? Aqui, ó. Ah, toma essa carada pra mim. Se ele te jogar ali no canto, é um abraço, porque... Você vai ficar agarrado ali no, na parede visível, e aí já viu, né? Aí, galera. Bom, galera, vou terminar por aqui. Essa foi a 14ª parte do detonado do Nioh. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se possível, comentem, se inscrevam no canal, ativem o sininho para não perder os próximos vídeos, galera. E até a próxima. Fui! To the camera!